Bem-vindos a mais um Jogando Presto. No programa de hoje eu vou falar sobre a revista do Exterminador. Primeiro, as primeiras edições nesse renascimento. Bem, acho que poucas pessoas não conhecem o Exterminador atualmente. Ganhou notoriedade nos anos final de 70, início dos 80, por causa dos Titãs, do grupo da DC, não, no grupo musical. Ele foi o grande arquivilão dos Titãs, e com o tempo ele vinha aparecendo, às vezes mais, às vezes menos. Teve uma grande presença nos anos 2000, enfrentando a Liga da Justiça, e depois agora, ultimamente, no seriado do Arrow, ele apareceu de novo. E foi uma das melhores temporadas, se não a melhor temporada, com o personagem, como vilão. Ou anti-herói, durante uma boa parte. Bem, acontece que o personagem ele é muito bom por ser vilão. Eu não gostei muito, já vou adiantando que eu não gostei muito dessa história. Que é uma história de ação. Os roteiros são do Christopher Priest. A arte tem várias pessoas, inclusive o Joey Bennett, Mark Morales, Carlos Pagulayan e outras pessoas fazendo arte final. E as cores é do Jeremy Cox em todo o volume. Aqui a gente vai ter uma história que acaba sendo um pouco confusa pela forma como o Christopher Priest ele trabalha o roteiro misturando cronologias. A gente vai ficar indo do presente para o passado do personagem, mostrando um pouco da família, dos envolvimentos de uma esposa, que parece que foi uma esposa sem querer que ele teve, onde ele teve dois filhos. Era uma esposa também que trabalhava como espiã, como mercenária. E aí, por ter o filho, os filhos, ela se afastou. Tem todo um envolvimento meio de intriga entre eles. Aqui é um dos vilões que o vilão enfrenta, que é o Rei Relógio. Até para marcar esse lance de ida e volta também no tempo. O Rei Relógio vai ser o vilão das primeiras duas histórias. Eu acho que o foco da história, desse início de arco, pelo menos dessas cinco primeiras edições que a gente tem nesse encadernado, é contar esse passado nunca contado do personagem. É um passado que também não precisava ser contado. São vários retcons para inserir esse Slade Wilson dentro desse novo universo que foi criado nesses últimos 5, 6 anos, depois do Flashpoint. Isso aqui ainda está dentro do universo 952, né? Eles não foram descontinuados, não foram alterados. E o personagem já tinha recebido uma revista mensal durante os 952. De certa forma, foi uma época concomitante ao que estava acontecendo no seriado do Arrow na TV. Então, por isso que ele deve ter ganhado uma revista mensal. Era uma mensal bem sofrível. Teve vários volumes, acho que ela pegou metade dos 952, deve ter 18, 20 volumes. E nesse volume do Renascimento do Christopher Priest, a gente vê uma tentativa de humanização de um Slade Wilson que continua sendo mercenário, mas ele tem a família dele que ele protege a todo custo. Ele, embora de uma forma não muito convencional, ele tem algumas coisas, alguns elementos que ele leva em conta ao fazer as missões que ele é contratado, uma certa ética e com uma preocupação política, de certa forma, meio que é uma pessoa com completa desesperança do mundo. Então ele virou um mercenário porque ele não está nem aí, ele acha que esse mundo realmente não vale a pena se matar para salvar ele, para ser
para fazer coisas consideradas boas, porém ele tenta amenizar o impacto social com algumas escolhas, do tipo, tem dois carinhas aqui que são contratados para ajudar ele. Participam do transporte, vai. Levam ele de barco para um determinado local onde ele tem que matar determinada pessoa. E aí ele acaba desempenhando algumas ações para proteger esses dois personagens. Eu não vou encontrar, mas é irrelevante. Aqui nessas duas páginas, só para vocês verem uma transição de época. Esse aqui é no passado, o Slade tem os dois olhos, e essa aqui é no presente, onde ele tem apenas um dos olhos. Nessa história vai mostrar como que ele perdeu um dos olhos. Estranhamente, ele não morreu no processo. Isso aqui é uma cena de ação. Eu acho que as cenas de ação são bem feitas. Os artistas, que, como eu disse, eles são vários que trabalham ao longo da história, eles são muito felizes no, na narrativa da ação, na narrativa gráfica que representa a ação. Mas eu acho que ela é uma ação pela ação, meio sem substância. Bastante violência. Eu acho que os artistas têm um pouco de inspiração em alguns filmes que fazem sucesso atualmente, com uma briga mais pessoal, mais crua. Aqui você tem um mercenário, já com a roupa de mercenário, mas antes de perder um dos olhos. Mas mesmo essa ação mais crua e mais, uma violência mais gráfica, ela é meio vazia. Assim, a história pela história, ela não é tão ruim. O problema é que eu acho que o personagem, que ele tinha uma característica única, que essa man, man, colocava ele como um dos principais mercenários do universo DC, trazendo essa humanização do personagem, transformou ele num personagem meio genérico de filmes de ação tipo Jason Bourne, mas sem a pegada que faz o Jason Bourne fazer um sucesso. É um genérico do Jason Bourne. É um daqueles filmes de sessão da tarde que a gente. Nossa, já vi essa história antes? Tá, ela não tá ruim, mas eu não tô me. Não tá me pegando porque eu já vi várias vezes e não tem nada de novo. E eu acho que esse volume do Exterminador é justamente isso que ele faz. Lá pro final, ele tem um encontro com o Batman, com o Robin já o Damian Wayne. Então, tá dentro do período cronológico atual, a Panini lançou num período legal. O problema da Panini com esse encadernado é que, assim, a Panini, ela lança encadernados e revistas similares aos Estados Unidos. A gente tem as revistas mensais, que são duas por as principais, vai Batman, Superman, Detective Comics, Liga da Justiça, tem duas edições por mês na nossa mensal, porque nos Estados Unidos é quinzenal. Aí alguns encadernados, eles têm encadernados de revistas mensais e encadernados de revistas quinzenais. Que isso vai indicar quanto tempo vai demorar para sair o número 2, o número 3. Aquaman e Arqueiro Verde, por exemplo, eu acho que elas são quinzenais nos Estados Unidos. Outras revistas. O Flash também é quinzenal. Outras revistas, como a que vai ser lançada ainda do Superman chinês, ela é mensal. Então, tem uma periodicidade diferente. Essa do Exterminador, por exemplo, também vai ser quinzenal.
Então é provável que a gente tenha mais volumes sendo lançados esse ano. O problema é que assim, depois que a DC lança suas revistas quinzenais ou mensalmente, eles reúnem essas edições em encadernados como esse. E a capa, inclusive, é a mesma. O problema é que o Deathstroke Volume 1, o primeiro encadernado do Renascimento, tem as edições de 1 a 6 de Deathstroke. E aqui a gente tem só as edições de 1 a 5, além do Renascimento. Ou seja, a revista aqui, ela vai acabar um número antes de fechar o arco. Poxa, Panini, por que vocês não publicam o arco completo? É uma edição a mais, a revista está R$19,90, ela vai para R$22,90. Quem vai comprar Exterminador, já ia comprar Exterminador. Se ela vai custar R$22 ou R$19. Eu tenho meus problemas com esses preços, eu já falei várias vezes. Mas a partir do momento que vocês estão fazendo já dessa forma, as pessoas que vão comprar, elas já comprariam. O problema é que agora você compra, quem for o leitor vai comprar um volume 1, só que ela é esse para experimentar, e a revista não termina. A história vai faltar apenas uma edição para fechar esse primeiro arco, que nos Estados Unidos ele foi encerrado dentro da mesma revista, da mesma edição encadernada. A mesma coisa aconteceu com o Flash. O Flash ainda. Ele se encerrou faltando acho que duas edições, fazendo uma conta. Eu falei no vídeo do Flash, ainda dava para separar, para tentar deixar o mesmo preço para os dois encadernados, porque senão o segundo encadernado ia ficar muito fino. Mas enfim, ainda tem uma desculpa. A gente pode não aceitar, mas ok, tem uma desculpa. Essa do Exterminador não tem desculpa nenhuma. Era para encerrar o arco, né, nesse volume, eram só mais 20 páginas, mas a Panini fez o favor de cortar a última edição e mandar para o próximo volume. Isso prejudica a história, prejudica o desenvolvimento da história, porque você está lendo uma coisa contínua, uma ação, e agora a gente vai ter que esperar 3, 4 meses para ver simplesmente o final do primeiro arco do personagem. Então, não precisava, né? Não precisava. Eu espero que nos próximos encadernados, embora já tenha acontecido em dois e isso mostre uma tendência, eu quero acreditar que nos próximos encadernados isso não ocorra. Isso, na verdade, só vai atrapalhar qualquer leitor de se empolgar realmente com a história. Plot twist e ganchos para a próxima edição existem. E eles são, de certa forma, legais. Mas eles são preparados para que ocorra dessa forma. Você assistir um episódio de série e a emissora cortar os últimos 10 minutos porque, ah não, agora ela terminou legal. Não importa o que a editora original ou o produtor, o diretor tenha decidido. Deixa para o próximo número, para a próxima semana, para essa pessoa assistir. Não, isso não se faz. Então foi uma puta de uma falha besta que a Panini fez. Mas enfim, esse é o encadernado que ela publicou. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, comentem o que vocês acham do Exterminador, o que vocês acham dessa fase do Renascimento, desse personagem que está se transformando num anti-herói, menos como vilão, mais como anti-herói, que pra mim acaba deixando ele muito genérico e desnecessário, mas para outras pessoas pode ser interessante. Então comente aí, a gente vai conversando e a gente se vê no próximo vídeo. Bons quadrinhos.